Fala aí, sobreviventes, Lacino Lagos aqui, começando mais um vídeo, galera. Dessa vez eu estou aqui com... Mano, vocês pediram demais. E tá aqui, Survivalcraft 1. A gente vai iniciar uma jornada aqui, galera. Vai ser muito foda. Então já tá aqui o nome do meu mundo, vai ser Maxcraft. E eu vou colocar a seed 22, mano. Então se vocês quiserem jogar comigo, galera, no Survivalcraft 1, a seed é 22. E let's go, manito. Survivalcraft 1, pra relembrar os velhos tempos de como era esse jogo antigamente, mano. Caraca, velho, olha isso. E tá aí ele, mano. Maxcraft, muito doido. Então, bora lá, meus queridos. Já estamos aqui. E agora, velho, é só pegar. Eu botei essa seed aqui, galera, 22. Teve um inscrito que botou uma seed pra mim e disse que tinha muito ferro e muito ouro na caverna. Quer dizer, muito ferro e muito cobre. Porém, eu não lembro mais qual foi o inscrito e nem achei mais o comentário dele. Eu procurei e não achei, mas eu criei aqui uma seed e tá dando certo. Então, galera, como início de série, mano, vamos pegar madeira e também achar um local pra gente fazer uma moradia, mano. Porque a primeira noite e os primeiros dias são complicados e vai ser uma jornada da hora, mano. Ó, galera, no Survivalcraft, ó, não tem como esse aqui pro lado aqui, ó. Ó, agora tem. Poxa, é porque é o contrário. É pra cá pra mudar, ó. Nossa. Não, galera, tem três abóboras aqui. As abóboras não ficam podres. Tem uns porquinhos também. Umas vacazinhas pra cá que eu sei que... tem. Quer dizer, dessa vez não spawnou a vaca, mas... tudo bem. Mano, eu tô com pouca madeira. Vou pegar um pouquinho mais, galera. Que a gente vai dar uma olhada naquela caverna ali. Ó. Tô achando que ali tem ferro. Ou então cobre. Eu não explorei nada, galera. Eu só criei a seed mesmo. Estamos jogando, meu filho. Já temos 9 madeiras e 3 abóboras. Meu. Acho que essa abóbora eu vou aproveitar para plantar ela. E... quer saber, galera? Eu vou logo craftar aqui, mano. Ó. O máximo é 40 também. Craftar uma craft table. Vamos lá para a cavernita. Colocar aqui, galera, ó. Então, galera, já coloquei aqui a crafting table e agora o que é que eu vou fazer, meus queridos? Vou craftar aqui alguns sticks, na verdade vou botar bastante. E vou também fazer, sabe o que? Uma picaretinha. Pra gente pegar essas pedras aqui, ó. Mano, eu confundo demais, velho. A roletinha do mouse vai diferente aqui no Survivalcraft 1. Não, essa ali não, que essa ali vai despencar a areia. Vou pegar mais pedra que eu quero fazer também. Já quero fazer um... uma espadinha. Facão, né? Esse aqui das pai de dois e o Vinícius aqui, velho. Tá doido. Nossa, ideia. Pra onde? Você é burro? Acabamos de escutar as coisas aí, meu Deus. Ô, galera, tá chovendo já, mano. Ah, vou fazer também um machadinho, mano. Deixa eu logo pegar aqui algumas pedras. Galera, olha isso aqui, mano. Nossa, tem um leão ali, velho. Deixa eu fazer aqui um facão ligeiro. Porque senão ele vem pra cima de mim. Ah, já tinha um, meu Deus. Eu ia fazer um machado, pô. Confundi aqui, velho. Mas tá tudo bem. Aí, tá estranho isso aqui, ó. Ó. Que isso, velho. Parece que eu não tô mexendo, galera, no Survivalcraft 1. Ele lançou uma atualização, parece que ficou meio estranho, mano. Tá com uns bugs feios aqui. Mas vamos pegar mais um pouquinho de madeira, galera, que eu quero pegar um pouco de madeira pra fazer uns carvão, mano, pra iluminar lá. Pronto.
pegar mais um pouco aqui. Olha lá, velho. Aquele bicho ali solta um... põe uns ovos. E aqui os ovos não ficam podres, mano. Ah, dá pra fazer uma farm da hora, hein. Só não sei se dá pra fazer farm automática. Mano, tá chovendo feio, velho. Vou usar isso aqui, galera, ó. Vou usar isso aqui como combustível pra fornalha, mano. Vou fazer uma fornalha ali. Vou colocar um raio ali agora, vê. Então pronto. Tô escutando um alce. Suficiente, tem não. Tenho. Vou pegar aqui o nosso carvão também, a madeira. Vou colocar o carvão aqui, ó. E a madeira, galera, a gente vai fazer tocha. Ó, bug. Pronto, tá bom já. Duas tochinhas. Seis tochas. Acho que dá pra explorar um pouco aqui já. Vamos dar uma olhada aqui, galera, nessa caverna. Nossa, é pequeno, só até aqui. Pensei que era maior. Ó. É grande, hein? Quer dizer que é alto. Onde é que tem um urso safado? E o alce? Caraca, mano. Galera, eu vou fazer o seguinte, vou pegar a semente, mano, e vou plantar aqui em cima. Aqui em cima aqui eu vou plantar algumas abóboras aqui, ó. Galera, eu vou fazer o seguinte, mano, vou pegar algumas sementes de abóbora e vou plantar elas aqui, ó. Na verdade eu queria plantar elas perto do lago, mas eu vou plantar elas aqui, assim, ó. Talvez, mano, aqui vai dar alguma abóbora, velho. Certeza que não vai morrer as quatro, mano. Porque, tipo assim, vai ficar algumas boas. Dá pra voltar também, ó. Vou pegar aqui alguns. Os negócios desse aqui eu quero fazer, mano, um arco, velho. Um arco vai servir muito pra gente matar pássaro. E daí tem um pouco de comida, velho. Deixar bem aqui assim, ó. Galera, eu vou tentar matar esse bicho, mano. Tentar matar ele, dá o jeito, é a única comida que tem, velho. Facito, facito. Dropa penita. Isso demora pra dropar. Seis penas, velho, só. Tá bom. Não dá pra não matar, não, porque não dá muita comida. Eita, tá ficando de noite, galera. Ó, tem ali em cima que eu não explorei. E eu acho que eu vou explorar agora. Tem um bocado de entrada aqui, galera. É, aqui não dá em nada. Vai dar lá em cima de novo. Ó, dá aqui em cima. Mais em cima. Mano, eu vou ter que achar um local pra minerar, galera. Tem pouco ferro aqui, velho. Quer dizer, não tem nada de ferro aqui, olha um pouco. Ó, tá se pondo o sol.
E a noite vai cair, mano. E agora, galera? Eu vou colocar aqui, ó. Franguinho pra assar. Comer essa carninha. Fazer uma caminha aqui também. Nossa, mano, demora. Eita, moleque, primeira noite no Survivalcraft 1, galera. Quem lembra, mano, deixa aquele like. Tem que fechar aqui, galera, ó. E também, mano, fechar aqui, velho. Aqui tá o perigo. Aí, ó. Tamo safe agora, galera. Nenhum lobo vai pegar a gente e dá pra gente dormir de boa. E aqui, galera, vai encerrar o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado do primeiro episódio. Um grande abraço aqui do Max. Valeu. Tchau. Ooh.